Snoopy! Com a participação especial do bom e velho Charlie Brown. Snoopy e sua turma. No verão você faz o que quer. As aulas acabaram! Eu decidi que definitivamente eu não vou ao acampamento de verão. Em vez disso, eu vou a Hollywood. Faz mais meu estilo. Eu tenho que ir agora. Eu vou voar nas linhas aéreas AIS. Linhas aéreas AIS? E se eu vou pra Hollywood? Cadê o moço das bagagens? Que tipo de linha aérea é essa? Cadê o meu suco de laranja de cortesia? E será que não tem ninguém pra me receber a bordo? Prefiro suco de laranja. Puxa, devemos estar muito alto. Os carros lá embaixo parecem formiguinhas. Enfim, até agora tem sido um voo muito suave. Quase como se não estivéssemos voando de verdade. Está chovendo. Oh, piloto! Sim, senhora. Esses são os 4 livros que a nossa professora quer que a gente leia nas férias. É claro que eu não seria a última a te culpar se eles não estiverem aí. O quê? Você tem todos? Aí se vai a minha primeira desculpa. Como alguém pode ler 4 livros inteiros em um verão, Marcy? Eu li os meus na primeira semana das férias, senhor. Ah, é claro, Marcy, é claro. Claro que sim, Marcy, claro. Eu li todos de cabo a rabo. E eu também li esse livro aqui a mais. O Pequeno Príncipe. Ah, olha como ele é pequeno. O que ele tem de tão especial? Eu li em francês, senhor. Legal. Se eu ler 50 páginas cada noite antes de dormir, quando as aulas começarem, eu vou ter lido todos os 4 livros. Capítulo 1. Você é uma porcaria. Seu cachorro bobo e preguiçoso. Por que você fica deitado aí o dia todo? Saia de cima dessa casa de cachorro e vá caçar alguns coelhos. Espera aí, Frida. Quem pensa que é pra dizer o que meu cachorro tem que fazer? Quem você pensa que é pra mandar em qualquer pessoa? Por que você não cuida da sua vida? Se a gente quiser os seus conselhos, nós vamos pedir. Sei lá, você me faz pensar que talvez eu tava errado. Talvez você deva caçar coelhos. Tá bom, Frida. Quer ver como Snoopy é um bom cão de caça? Então tá bom. Preparar, apontar. Vai! Essa foi rápido mesmo. Ele já voltou. Que bonitinho! Parece que hoje
Julinos decidiu tentar brincar com o Snoopy. Tipo, com um cachorro. Ai, mas que lindo. Toma, Snoopy, pega o graveto. Bem, eu aposto que você acharia divertido se tentasse uma vez. Ora, é por isso que ele não quer começar. Ele deve estar com medo de gostar, não é? É divertido brincar com alguns cachorros. Alguns cachorros correm atrás dos gravetos quando você joga. Alguns cachorros pegam os gravetos e depois trazem de volta. Alguns cachorros são muito burros. Você não vai fazer, não é? Eu quero que as pessoas tenham mais pra dizer sobre mim quando eu me for do que... Ele era um cara legal. Ele pegava gravetos. Eu entendo o que quer dizer, Snoopy. Essa terra, eu vou organizar a minha horta. Eu vou plantar batatas e feijões, batatas fritas e morangos com creme. Por que você está dizendo isso pra mim? Ah. Mas, Lucy, eu não estou acostumada a trabalho braçal. Então acostume-se com isso. Vai ser bom pra você. Esse negócio tem botão de avanço rápido? Eu preciso de um empurrão. Eu acho que eu odeio jardinagem. Eu estou exausto. Não consigo me mexer. Eu nunca vou ser um fazendeiro. Eu não consigo nem me levantar. Me larga na beira da estrada.